Olá a todos, eu sou Renata Levi das páginas Dona Fada. Hoje nós vamos fazer essa jardineirinha. É um modelo que poderá ser usado no verão, no inverno ou em meia estação. É uma costura muito, mas muito fácil de fazer e muito prático o modelo, porque, como eu disse anteriormente, você pode usar em qualquer estação. O molde está sendo fornecido gratuitamente nos tamanhos de 5 a 10 anos. São 6 tamanhos ao todo. E poderá ser encontrado na descrição do vídeo. Nesta mesma descrição, nós temos os links para as demais páginas Dona Fada e para as páginas dos nossos parceiros comerciais. Lá vocês encontram ainda cupom de desconto para uso no site de um dos nossos parceiros comerciais. Não deixem, portanto, de ler a descrição e obter todas as informações que vocês precisam para impressão, para montagem do molde, para todas as suas demais dúvidas. Se vocês tiverem alguma dúvida que não esteja resolvida no vídeo ou na descrição do vídeo, usem como canal para resolução o grupo de suporte ao canal, cujo link também está na descrição do vídeo. Dúvidas a respeito de modelagem, do molde ou de qualquer outra coisa, nós só responderemos no grupo de suporte ao canal. Vamos começar, então? Vocês vão receber o molde desta maneira. Um mesmo molde para a parte das costas e para a parte da frente. No centro do molde, eu marquei as alças. Então, ou vocês copiam as alças num outro papel, ou se não forem usar o molde novamente, ou mesmo que forem, recortem a alça, ou façam como eu normalmente faço em moldes. Eu meço a alça e recorto diretamente no pano. Eu vou mostrar para vocês depois como fazer isso. Como é que nós vamos cortar esse molde? Vocês vão encontrar no molde a marcação correspondente ao centro das costas. É também a marcação do centro da frente, onde nós colocaremos os botões. Então, vamos cortar a parte das costas na dobra do tecido. Eu estou aqui com o tecido do forro, dobra do tecido, com o tecido principal, dobra do tecido. No meu caso, são dois tecidos principais aqui, porque eu vou fazer com dupla face. Se você não quiser fazer com dupla face, você pode usar um tecido de forro fininho ou pode fazer também com revel. Então, nós vamos cortar a parte das costas duas vezes, no tecido principal e no forro. Você alinha a marcação aqui do centro das costas, você vai alinhar essa marcação nos tecidos. Eu normalmente corto os dois tecidos juntos, porque é uma garantia de que ficarão do mesmo tamanho. Está aqui, olha, alinhado na dobra do tecido. Lá embaixo, alinhado na dobra do tecido. E agora é só cortar. Cortadas as costas. Nós retiramos o molde, porque nós vamos usar o mesmo molde para a parte da frente. Então, nós estamos aqui, olha, forro da parte das costas. E o tecido principal, costas já cortada. Parte da frente. A parte da frente é abotoada e, como vocês viram nas imagens iniciais, ela tem um transpasse. O centro da frente é esta mesma risca que determina o centro das costas, que foi cortado na dobra do tecido. Neste caso, ele vai determinar o centro da frente, mas como ele é transpassado, ele está determinando exatamente o centro entre as duas carreiras de botões que nós vamos colocar aqui. Se não fosse transpassado, ele determinaria a linha exata de onde colocar os botões.
como é transpassado, está determinando a metade. Um botão virá para o lado de cá desta linha, o outro para o lado de lá. Então, você vai alinhar fio do tecido. Alinhou bonitinho, alfineta. E cortamos agora, então, a parte da frente. Quatro vezes. Duas no tecido principal, duas no forro. Cortamos, então, a parte da frente agora. Já estamos com a parte das costas e parte da frente cortadas. Tanto no tecido principal, quanto no forro. Eu vou mostrar para vocês como é que eu costumo cortar alça para não precisar usar mais papel só para imprimir a alça. É esse tipo de economia, é economia de papel, é economia de tinta e é economia de tempo, tá? Por isso que eu faço essas coisas. Bom, vamos lá. Eu preciso de duas alças. Eu vou mostrar aqui para vocês duas maneiras de vocês cortarem essa alça. Não quero imprimir a alça. O que que você faz? Você pega lá o seu molde, vê qual é o tamanho dessa alça no molde, 25 centímetros. Então, vem aqui, olha. Vamos alinhar direitinho, porque assim eu já aproveito a borda aqui. Você vem aqui no tecido e marca 25 centímetros, tá aqui os 25, tá aqui o final dele. Então, estamos aqui, daqui a aqui 25 centímetros. É esta linha, a maior, daqui a aqui 25 centímetros. Marquei aqui na dobra do tecido, tá escrito no molde dobra do tecido. Quanto tem a alça de largura? 4,5 centímetros. Então, eu venho e marco aqui. 4,5 centímetros. 4,5 centímetros. Eu coloquei a câmera numa outra posição, eu não tô bem certa de como ela está, de que ângulo ela está filmando. Eu vou riscar isso daqui, vou verificar para ver se está dando certo. Marquei os 4,5, risquei os 25 centímetros, tá? Agora, vocês vão observar no molde que ele tem uma queda. Esta queda aqui é de 1 centímetro. Esta linha tem menos um do que essa e menos um do que essa, do que o outro lado. Então, você vai vir aqui no lado oposto à dobra do tecido, marca 1 centímetro. Marca 1 centímetro. E desenha a queda que ela tem. Esse 1 centímetro, a bem ver, a gente teria que fazer todas as alças com esse desenho. Nem sempre a gente faz, mas deveria. E nós temos, então, aqui a nossa alça. Você vai dobrar, vai fazer duas alças, você pode dobrar o tecido 4 vezes ou fazer cortar separadamente. Aqui é a dobra do tecido. Aqui nós recortamos. E nós temos aqui, então, a nossa alça. Depois de costurada e virada para o lado direito, ela vai ficar dessa maneira. Será costurada na borda aqui do vestido assim, tá? Nós temos aqui uma borda reta do vestido, ela é costurada assim e assim. Nós já temos vídeos mostrando como inserir essa alça, embutir essa alça nos vestidos. Então, eu vou mostrar para vocês hoje, porque eu vou fazer, como eu disse anteriormente, eu vou fazer essa jardineirinha em dupla face, que é para vocês verem uma possibilidade de fazer um dupla face que fique bem diferente uma face da outra. Então, o que eu vou fazer? Como a alça está cortada para ser dobrada, eu quero que o lado preto fique com a alça de outra maneira. Então, eu vou ter que usar
apenas metade dessa alça para cortar as minhas alças. Vou mostrar para vocês aqui novamente. Por que apenas a metade? Porque eu vou cortar essa alça e vou ter que costurar essa alça para fazer um acabamento, tanto desse lado quanto desse. Então, o que eu faço? Aqui ela está correta. Aqui também a margem de costura é a que tem. Eu só vou precisar de uma margem de costura aqui e uma margem de costura aqui, tá? E eu já vou mostrar para vocês por quê. Então, eu vou cortar duas alcinhas com um pouco mais de margem de costura do que a alça original. Neste tecido, só duas. Aqui está, olha, cortei duas, vocês podem observar por essa aqui, que ela tem uma pequena margem de costura para eu costurar e fazer o acabamento dos dois lados. Eu vou fazer isso por quê? Porque eu quero do lado do tecido verde a alcinha verde. Do lado do tecido preto, eu quero uma alcinha preta. Então, eu tenho que cortar desta maneira. Cortado, nós teremos, então, o tecido de cima e o tecido de baixo. E vocês observem aqui que ela tem uma pequena margem de costura, para que depois de costurada, ela fique do tamanho da alça original, que é uma alça dobrada. Na parte do forro do meu vestido, que é o forro preto, eu vou colocar, ela vai ser costurada dessa maneira, certo? Direito com direito. Do lado direito do tecido preto, eu vou colocar, vocês se lembram daquele galão que eu mostrei no vídeo da calça tactel? Eu vou colocar esse galão. Então, eu preciso colocar ele aqui, eu vou ter que colocar, evidentemente, deixa eu já cortar para mostrar para vocês. Eu vou costurar esse galão aqui na alcinha preta, antes de fazer o fechamento, tá? Que é para essa costura não aparecer no lado direito. Nós vamos costurar o galão, depois costurar a alça. Fechar a alça dos dois lados normalmente. Nós costuramos então o galão sobre o tecido preto que nós cortamos. Depois nós colocamos o outro tecido, costuramos também, viramos para o lado direito. Com isso nós estaremos com a alcinha do tecido de tucanos no tecido de tucanos e com a alcinha do lado preto desta maneira. Nós vamos agora colocar essa alça na parte da frente. Estão aqui as duas partes da frente. Como é que essa alça deve ficar? A posição da alça, quando você vai colocar no vestido, na blusa, no que for, a posição dela é essa, certo? Isso daqui corresponde ao ombro da gente. O nosso ombro, ele é mais alto para o lado do pescoço e tem uma ligeira queda para o lado do ombro. Então, a posição da alça acompanha a posição do ombro. Se a posição é essa, tá aqui o lado direito. Nós vamos virar direito sobre direito e alinhar o desenho da alça na parte de cima aqui do decote. Então, você vai colocar ela alinhadinha, um centímetro e meio para dentro. Nós vamos usar aqui uma margem de costura de um centímetro. Então, no mínimo um centímetro para dentro, ela deverá ficar. E fazemos, então, este alinhamento com a alcinha, tanto do lado esquerdo quanto do lado direito. Sempre observando que o lado direito da alça esteja voltado para o lado direito do tecido. A mesma estampa que nós temos desse lado da alça deve estar voltada para a mesma estampa do tecido. Feito esse alinhamento,
Nós vamos pegar o segundo tecido daqui da frente, direito do segundo tecido, direito do primeiro tecido. Ou se você estiver usando o forro, direito do forro. Você vai alinhar agora um sobre o outro, já com a alcinha lá devidamente alfinetada. Vamos alfinetar aqui para que ele não se mova. A mesma coisa do outro lado e vamos costurar. Obedecendo a margem de costura, que é de 1 centímetro, nós vamos costurar a cava, o decote. Aqui nós estaremos prendendo a alça no decote, observando a distância que nós temos aqui, tá? Costurar acompanhando. Chega aqui na alça. Olha, eu tô sentindo com a unha, a alça está aqui. Então você pode costurar no máximo até aqui. 1 centímetro vai dar um pouco antes e sobra uma pontinha. Você que decide se você quer colocar exatamente na ponta ou um pouquinho mais para dentro. Então você vai vir costurando aqui, aqui e aqui. Você vai costurar até embaixo também o centro da parte da frente. Então, costuramos cava, decote e o centro, refilamos a costura. Na cava, nós fizemos os piques, é uma costura curva, tiramos o excesso do tecido nas duas esquinas e vamos agora então virar para o lado direito. Vamos tirar o alfinete da alcinha e puxar. Virado para o lado direito, nós estaremos com ele dessa maneira. As alcinhas do lado verde no tecido verde, as alcinhas do lado preto no tecido preto. E nós vamos agora, então, passar isso a ferro e depois colocar a parte das costas. Virado, passadinho a ferro, nós estaremos com ela dessa maneira. É bem importante que vocês, cada vez que façam uma costura desse tipo, ou qualquer costura, claro, vocês vão passando a ferro conforme forem costurando, porque quando você passa ferro, você assenta o tecido, se tiver algum defeitinho, já aparece e você já corrige antes de fechar a roupa, tá bom? Então está aqui, olha, parte da frente, lado verde. Nós vamos agora embutir a alça. Deixa eu mostrar para vocês antes como é que isso vai abotoar. Ele vai abotoar desta maneira, transpassado aqui, olha. Ele tem um transpasse de aproximadamente 4 centímetros. Esse botão é um pouco grande, mas eu vou pôr aqui só para vocês terem uma ideia. Ele ficará assim, tá bom? Transpassadinho de um lado, transpassadinho do outro lado. Então está aqui a nossa parte da frente. Eu vou alfinetar já no transpasse aqui aproximado para a gente embutir a alça na parte das costas. Lado direito, que é o lado verde. Você vai pegar a sua parte das costas nessa posição que está. A alça está voltada para nós, lado direito para cima. Você vai alinhar a alça agora aqui nas costas e vai alinhar a alça no recorte que ela tem, tá bom? 1 centímetro aqui para dentro, alinha um lado no recorte. Vocês observem que a barra da parte das costas está virada para baixo, está virada para a barra da parte da frente. Alfinetamos a alça aqui do outro lado, acho que assim vocês veem melhor.
ela tem esse recorte. Você vai 1 centímetro de margem de costura, alinhar. Alfinetar. Pronto, olha. Vira para o lado oposto. Aqui vocês já veem que a alça do lado preto está na alça do lado preto. Vira para o lado oposto. E vamos colocar o forro. Direito do forro, direito do tecido principal. Alinha e vamos costurar agora exatamente da mesma maneira como nós costuramos a parte da frente. Você vai costurar cava, a parte de cima que corresponde ao decote e a cava de novo. É mais simples ainda porque não é aberto. Então vamos fazer isso. E aqui está, costuramos, fizemos os piques nas costuras curvas, tiramos o excesso do tecido. E vamos virar para o outro lado. Está aqui a nossa alcinha das costas embutida, a alcinha da frente embutida. Agora nós vamos passar a ferro, assentar todas essas costuras e depois disso nós vamos costurar então as laterais. E para costurar as laterais, você vai alinhar a costura aqui da cava bem alinhado e nós vamos costurar de cima até o outro lado, de uma barra até a outra barra, dos dois lados. Depois de costurada a lateral, vocês vão passar isso bem a ferro. Vamos alinhar aqui a parte da frente, alinhar toda esta parte de cima, a cava, o pedaço do decote, alfinetar para manter no lugar, esticar e, se for necessário, fazer o acerto da barra, tá bom? É uma costura simplíssima, mas costura muito gostosa de fazer. Tudo que a gente faz assim que dá certo e é rápido, acaba sendo uma delícia de fazer, né? Vou mostrar para vocês aqui, olha. Nós ficamos com um lado dessa maneira. Está aqui, olha. E o outro lado aqui, bonitinho, bem acabadinho. Bom, nós vamos fazer então agora a barra. Eu vou mostrar para vocês como nós vamos fazer essa barra, que também é simplíssimo. E depois disso é só colocar os botões, fazer as casas. Barra. Nós estamos aqui, esse sistema para fazer barra é o mesmo que você vai usar se estiver fazendo forro também sem ser dupla face. Nós temos duas maneiras de fazer essa barra. Depois de você cortar, deixar as duas alinhadinhas, uma maneira é você fazer a dobrinha ao redor dela toda. A parte do tecido principal, a parte do forro. A outra maneira, nós estamos ele aqui com o lado direito, você dá uma dobradinha aqui, vira. E vamos começar aqui pela costura. A costura central da parte da frente. Então, você vai alinhar os dois tecidos. Pode ou não alfinetar, tá? É importante que você alinhe sempre as costuras para que eles não fiquem desalinhados depois de costurado. Fiquem tortos. Aqui no centro das costas, você vai deixar aberto um trecho suficiente para passar a sua mão. E vai continuar fechando, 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 até o outro lado. É um sistema que a gente usa sempre para fazer a dupla face. E aqui está, olha. Costuramos de um lado até o outro. Aqui no meio, eu deixei um trecho aberto para
para poder inserir a mão, um trecho que caiba a sua mão sem forçar o tecido, tá bom? Aí nós vamos lá, pegamos um lado. Pegamos o outro lado. E vamos virar para o lado direito. Virado para o direito, nós vamos passar a ferra essa bainha, mantendo ela alinhada corretamente. E já passar a dobrinha, a vira que nós fizemos aqui. Este acabamento poderá ser feito à mão ou você poderá passar ao redor de todo o vestidinho uma costura rente à costura, um rebatido rente à costura que nós fizemos. E feito isso, nós estamos então com a jardineira pronta. Nós vamos agora apenas fazer as casas, o número de casas e de botões que você quiser. E pregar os botões. Do outro lado, na dupla face, onde eu coloquei o galão para fazer isso eu precisei costurar, porque ele é fino, tá? Então eu costurei um no outro e fiz o galão mais larguinho. Eu vou fazer a mesma coisa agora aqui, costurar um no outro para que fique mais larguinho. E fazer o cintinho que vocês viram na imagem inicial. Se vocês quiserem colocar passante, coloquem só na parte de trás, que é para não criar muito volume no vestido que é dupla face. Bom, nós agora então vamos ver quais são as possíveis alterações que nós poderemos fazer para ter mais possibilidades de uso do molde. Vamos lá então. Bom, aqui está então o nosso molde. Isso é uma modelagem com um modelo bem específico. Então, não vai permitir assim grandes mudanças sem que sejam necessárias muitas alterações no molde. Então, eu vou dar algumas dicas de alteração aqui das coisas mais simples. Quer dizer, não é nem alteração, na verdade. É o uso do molde de outra maneira. Duas delas são assim mais evidentes. É você cortar ambas as partes na dobra do tecido. Você pode colocar uma abertura aqui do lado, como nós temos no macacão jeans, se não me engano, e fazer uma jardineira comum. Você pode, claro, colocar babado ali. Você pode cortar aqui na altura aproximada da cintura, colocar uma sainha, que também fica super gracinha. E uma alteração que fica bem bacana, eu não fiz o molde assim porque ele gasta bastante mais tecido. Então, e bastante mais papel para imprimir também essa alteração que eu vou mostrar para vocês. E ela pode ser feita diretamente no tecido. Nós temos aqui, nos moldes menores, se não me engano, é um transpasse de 4 centímetros, que vai dar de 5 nos maiores. Mas esse transpasse você pode fazer até chegar aqui no começo da cava. Então ele fica com um transpasse bem grande, você pode pôr 4 ou 6 botões aqui só, porque ele vai ficar praticamente a metade da parte da frente transpassada. E fica um desenho bem bacana, fica muito bonito essa alteração com transpasse grandão. Você pode, claro, fazer meio círculos aqui no abotoamento, colocar os botões dentro. Você pode colocar um bolso, pode colocar um bolso embutido, pode fazer, como eu disse, na dobra do tecido, colocar um bolso só na frente. Então, tem algumas opções para você usar o molde sem fazer grandes alterações. Por que que eu digo isso? Porque esta cava é uma cava bem baixa. Ela é própria para uma jardineira. Tá? Então, se você quiser, por exemplo, fazer isso para usar sem blusinha embaixo para uma criança maior, você tem que aumentar essa cava. Então, já seriam coisas mais para quem tem noções de modelagem. Mas, enfim, como todo molde, dá para você usar de diversas maneiras. Você pode colocar babado na alcinha, tem inúmeras maneiras de usar e a criatividade de vocês é que manda. Muito bem,
Era o que nós tínhamos então para hoje. Eu agradeço a todos o apoio e até o próximo vídeo.